Gold Digger prank call. Trying to see something we can pull up on, see what's up. I think I might see something coming up. Yeah, they sexy right here. See what they're talking about. See if they go over here tonight. I'm Stunner, nice to meet you. Hey, I see y'all walking, y'all need a ride? I think we headed in the same direction. You headed back that way, but you're walking this way. Yeah, I'm a little confused. You got a little confused? But look, I don't want to hold y'all up. Maybe we can exchange numbers and talk later. I'm good. You good? Mm-hmm. What? This is my car? What is it? I don't want to be seen in this. You don't want to be seen in this? Ah, why not? Right. I mean, you know, it gets me from point A to B, you know what I'm saying? Yeah. Oh, you one of them, you only like rich dudes? Yeah. Yeah. Well, look, what if I was to tell you this really ain't my car? How would they get for you? Good for me. What if I tell you I had a gold Maserati parked over there? Sure. Sure? I'm real talk, I do. You don't believe me? Now y'all wanna ride now? I'll all right, come jump in. Come on this side. Meninas, tudo bom? Tudo. Prazer, Elias. Prazer. Prazer, Rafa. Meu, acho que vocês surgiram na hora certa, porque eu preciso de ajuda. É, a gente. Vocês mesmos. Meu, acabei de chegar aqui, vim de São Paulo, morrendo de fome. Preciso comer alguma coisa urgente por aqui, tipo... É, por aqui não vai ter nada mesmo. Eu queria comer carne. Tem uma churrascaria legal, tipo... Tem várias. Tipo, uma boa mesmo que eu possa... Boa, mas eu quero comer até, tipo... Uh-huh. Até o garçom pedir pra me retirar do lugar. Tem uma top lá? Tem. Meio longinho, mas tem. Ah, putz. Meu, eu não conheço nada aqui. Vocês não... Vamos comer alguma coisa lá comigo? Ah, agora sim, será? Vocês estão vindo de onde? A gente tava na academia. Pô, vocês estão acabaram de fazer exercício, precisam de proteína. Vamos lá comer alguma coisa, pô. Porque senão eu vou me perder. O que você acha? Ah, não sei, mãe, sou sua parceira. Não, vocês são parceiras, então vamos junto todo mundo, que eu sou parceiro também. Não, vamos. É, pode ser. Não, bora, porque bora, aí então. Você já me mostra umas baladinhas pra lá. Pode ser. Vamos? Pode ser. Vamos ver, então a churrascaria vocês vão me levar, hein? Aham. Onde vocês vão? Não, no Camaro? Não, meu carro é esse aqui, ó. Não, peraí, velho. Ô,